lado da pista, galera. Estamos passando aqui pela PRF, ó, de cima da serra. E pista bloqueada, galera. Olha os carrão tudo ali, ó. Ei, que situação, cara. Embaixo desse sol rachando aí. O tal do caminhoneiro sofre, cara. Meu Deus. Olha isso, galera. Cheio de caminhão. Parou o transporte. Pô, alguns se deram bem ali ainda, pararam embaixo do pedágio. Aí pelo menos ficar na sombra, né, galera? Meu Deus, que buracão aqui, cara. Puta merda. Vai tomar banho, cara. Tamanho do buraco, cara. Não tem como desviar porque tem um canteiro. Você tá doido. As nossas estradas aí, pelo amor de Deus, né? É caminhão que não acaba mais. Meu Deus do céu, cara. Zona bonita, galera. Filé. Bah, vamos lá então, né, galera? Vou mostrar um pouquinho pra vocês. Vou regular os freios também. Reguladinha nos freios aqui. Faz dias que eu não regulo. É, Milão? Faz dias aí que eu não regulo aí. Esse aí é o container, galera. É um latão vazio. De boa, né? Então tá aí. O carrão tá vindo filé, como sempre, graças a Deus. Olha o busão ali, galera. Que doido, ó. Chile, Bolívia, sei lá. Pelusa por el mundo. Não sei. Mexicano, sei lá. Beleza? Dá uma reguladinha nos freios aqui. Foi nós, volta. Esse posto não tem rampa, galera. Aí é assim mesmo, tem que deitar no chão. Vamos que vamos então, né, meu povo? Continuar a nossa viajada. Falta aí seus 600, seus 580, 570 km. Agora é... Deixa eu ver que hora que é pra vocês. São 4... Eita! São 4 horas da tarde, galera. Minha toca virou aqui. 4 horas. Agora tô todo alinhadinho. Tô com diesel, tô. Conferi a água, conferi o óleo, tudo bonitinho, tudo certinho, graças a Deus. Agora então a gente bota pra moer, né, galera? Agora nós bota pra acelerar. Botar o celularzão aqui, botar tocar uma musiquinha. Vamos dar ali. Dá uma freadinha, porque eu regulei os freios. Sempre bom dar uma freadinha assim. Galera, dei uma paradinha pra dar uma conferida no caminhão. E infelizmente eu vi isso aqui, cara. Olha só. Que dó, cara. Acabei atropelando ele, galera. Não teve como eu desviar e acabei pegando ele. Coitadinho, cara. Isso aqui me mata de dó, cara. Fazer o quê? Ele veio de lado assim, galera. Veio de lado e pau, senti que bateu e não tinha o que fazer, né? Infelizmente. Que Deus o tenha, né? Coitadinho, pecado, cara. Meu Deus. Vamos lá, galera. Vamos seguir nessa viajada, hein? Galera, tá me faltando 450 km pra chegar no cliente. Tá dizendo que eu chego às 1h40 da manhã lá. Então eu vou tentar tocar meio diretão, galera, pra ver se eu consigo chegar nesse horário aí. Que daí eu consigo dormir sossegado ainda, entendeu? Vamos que vamos, galera. Graças a Deus, tudo certinho. A única coisa ali foi esse animalzinho, né? O passarinho que eu acabei atropelando. É, deu uma toca, mas não tem o que a gente fazer, cara. Ele veio de lá assim, entendeu, galera? Veio de lá assim, então não tem nem como eu talvez dar uma puxadinha pro lado ou nada, veio. Fazer o que, né, cara? Pegando uns trechinhos aqui de asfalto meio ruim, galera. Passei, já passei pela cidade de Lapa. Então é... até nem não ali mais qual que é as próximas cidades ali. Mas... falta 450 km, galera. Já deu uma espichadinha boa, sabe? A gente não anda rápido, a gente anda no ritmo. E vambora, no ritmozinho, entendeu? Sem parar. Só parei agora ali, galera, pra conferir se chega uma coisa de errado, entendeu? E também pra ver sobre o passarinho. Mas se não, é 75, 80, direto. Ritmozão, direto. Positivo? É, galera, por hoje é só. Parei aqui na cidade de quase Xanxerê já, galera. Ah, tô muito cansado, mano. Peguei a BR-153 ali, tá uma bosta. Pensa na buraqueira que tá ali, galera. Então acaba judiando muito da gente, sabe? A gente fica com muita tensão, pula demais. O caminhão é velho, ele pula pra caramba, é desconfortável. E chuva, galera. Chuva que Deus manda, mano. Então tudo prejudica aí. Acaba deixando a gente cada vez mais cansado, né? Muita tensão, o cara fica preocupado e fica, tipo assim, fica caçando o buraco na frente, entendeu? Pra não cair num panelão. Mas mesmo assim caí nos panelão lá que, meu, deixei que ia quebrar o caminhão no meio, cara. Mas meu LKzinho, graças a Deus, é guerreiro e me traz e me leva de volta pra casa sempre. Caminhãozinho abençoado por Deus. Galera, então eu vou escovar os dentes, fechar as cortinas e amanhã cedo é nóis, hein? Agora é 11h30 da noite. Falta 150 km pra mim chegar no cliente. Então tô pertinho. Acordo bem cedinho amanhã, quando é no máximo 9 horas da manhã eu tô descarregando. Beleza, meu povo? Então, boa noite pra vocês. Bom dia, meu povo! Ai, que sono! Vamos que vamos! 6 horas da manhã, fazendo um vento no carrão. Vamos colocar um pouco de diesel e vamos finalizar a nossa viajada aí. Falta 150 km, como eu falei pra vocês antes. Dormi que é um nenenzinho, galera. Meu Deus, capotei, cara. Tava cansadão. Dormi que, olha, passou tão rápido as horas que... do jeito que eu deitei, já levantei, cara. Mas é isso aí, então. O jeito é arrochar o carro, galera. Eu vou abastecer ali um pouquinho. Eu vou acelerando. Dando uma conferida básica no caminhão aí. galera. O carrão tá aí do jeito que sempre tá, né? Andando e não me deixando na mão, cara. Meu Deus, essa noite aí que eu toquei até tarde, ele tava na BR-153 ali, galera. Meu Deus, eu fiquei preocupado, tá? Achei que... Ah, cara, não sei como esse caminhão não quebra, mano. Meu Deus do céu, cara. Aquela BR ali tá um lixo, um lixo, um lixo. Meu Deus. Buraqueira que só por Deus mesmo. E o caminhãozinho guerreiro só vai, você tá doido. Bora que bora, então. Vamos continuar nossa viajada, galera. Já saí, acabei de sair do posto aí, ia gravar pra vocês saindo de lá, acabei esquecendo. Aí agora vamos finalizar aí, galera, 150 km mais ou menos. Avisei ontem de noite pro cliente, né, que eu ia chegar entre 9 e 10 horas da manhã lá, já pra deixar alinhado o muque, né? Eu só chego, descarrego e já posso ir embora, né? Então meus planos é isso aí. Um pouquinho parar, tomar um cafezão, depois continuar a viajada, hein? Ou tomar café lá também, não sei como é que vai as coisas decorrer da caminhada aí. Beleza? Olha a plantação de soja, galera. Eita coisa linda, ó. Você tá doido. Quinta-feira, galera. Amanhã, sexta-feira, mais um final de semana, né? E passa muito rápido, cara. Você tá doido. Eu tô vendo que eu vou pegar chuva logo, galera. Olha como é que tá pra lá. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Bem fechado o tempo. Peguei chuva ontem a noite inteira, na verdade. Tô vendo que hoje vai ser de novo. Tá bom, chuva é bom, galera. Chuva é bom. Refresca os pneus. Olha o retrovisor aí, galera. Que coisa linda. Sol nascendo no fundo, lá atrás. E eu acabei de atravessar a cidade de Xanxerê, faltando exatamente 146 km, galera, pra chegar no cliente. E é isso aí que a gente tem, ó. Nascer do sol. Top, top, top. Agora é 20 para 7 da manhã, galera. 6h40 da manhã. Positivo. O sol tá saindo lá atrás. Pela frente tô vendo que vou encarar uma chuva aqui. Lá na frente, já não sei se vocês conseguem perceber na câmera, mas já tá tudo branco de chuva já, galera. Lá já tá chovendo. Logo eu chego lá. Na verdade já tá dando uns pinguinhos, bem fininho, mas tá dando uns pinguinhos já. Segura, rapaz, segura, que aqui tem um radar de 60 por hora. Passamos a 51. Galera aí que for de Chanchereste, tiver alguém acompanhando a gente aí, um abração pra vocês aí, galera. Acabei de passar pela cidade de vocês aí, ó. Saindo dela aqui agora. Beleza? Pensa num rio bonito, galera. Olha só. Passando pela cidade de Águas de Chapecó, galera. Olha. Que coisa mais linda, né, galera? Eita, baita do riozão, hein? Chuva, galera. Chuva. Falei pra vocês antes que ia chover. E realmente chuva que Deus manda aí, galera. Faltando 76 km para mim chegar no cliente. Como eu falei, acabei de passar aí cidade de Águas de Chapecó. Primeira vez que eu tô passando por aqui, galera. Nunca tinha passado aqui. Uma estradinha estreita, sem acostamento. Mas não tá o bicho não, a estradinha não é tão ruim não. A 153 ontem tá pior do que isso aqui. Bem-vindo a São Carlos, galera. Agora é São Carlos, né? A base da polícia militar aí, ó. Ainda estamos em estado de Santa Catarina, tá bom? Acho que logo aí a gente faz a divisa aí. porque Frederico Westfalen, sei lá como é que se fala, é no Rio Grande, né? Então logo logo aí estamos cruzando as fronteiras do estado, hein? Até achei que esse São Carlos aqui já era Rio Grande, mas agora que eu vi que não. Quem estiver vindo pra cá, vem com calma, galera. Bastante morro pra descer, subir, estradinha estreita. Tem que ficar bem esperto aí, galera. Ainda bem que eu parei pra dormir, galera, porque se viesse ontem de madrugada pra cá ia ser meio sofridinho. O cara não conhece a estrada e a estradinha é meio estranhazinha, hein? Então acertei em cheio, hein? Parar, descansar e depois seguir. O GPS tá falando que aqui é às esquerdas. Esquerdita, ligar o piscante aqui. É, rapaz. Ah, engoliu o caroço. Engoliu o caroço aqui, galera. Não consegui puxar a cesta. Acontece. Acontece ter as melhores famílias aí, galera. Aqui é tudo ao vivo. Mostro pra vocês tudo ao vivo. LKzão engoliu o caroço, galera. Você tá doido, motora? E o FHzão no muque ali, ó. Seu Silvio que comprou um FHzão. Tem que gravar um vídeo pra vocês, mostrar pra ele lá. O Raposão. Seu Silvio mudou até de apelido agora. Agora é o Raposão. Uma hora eu vou gravar pra vocês verem. Passando a divisa de estado. Agora sim, galera. Estamos em terras gaúchas novamente. Positivo. 40 km, galera. Faltando 40 km pra cliente aí. Ah, primeira vez que eu passo por aqui, galera. Primeira vez que eu passo nessa divisa aqui. Toda vez que eu passo ou é por Concórdia, Erechim ali, ou é por Barracão, Campos Novos, Barracão, entendeu? Aqui é a primeira vez que eu tô passando. Às vezes tem coisa que complica. Tipo assim, ó, o cliente me passou o endereço, né? A localização. Cara, passou a localização, já era, não tem erro, entendeu? Aí eu coloquei a localização e tava indo pela localização. Olha só o que acontece. Aí ele me mandou uma localização em tempo real, onde que ele tava me esperando pra chegar na localização. Ai, cara. Aí eu cheguei na localização certa que ele tinha me mandado. Passei na frente, só que meu celular não pegava a área. Como é que eu vou avisar pra ele que eu tava já na casa dele? Aí eu tive que vir até onde que ele tava me aguardando pra avisar ele que eu já tinha chegado. E agora estamos voltando pra lá, cara. Então é, às vezes já várias vezes deu esses enroscos assim. Porque esse negócio de ficar mandando mensagem no zap, ah, tu vai passar na frente de uma placa assim, vai passar na frente de uma fábrica desse jeito, depois você vai pegar as direitas. Cara, isso não funciona, mano. Passa a localização, que é a melhor coisa que tem, ó. Aqui eu já passei hoje, galera. Acabei de passar aqui, fui lá chamar ele e olha o pontezinho que eu passei, ó. Acabei de passar aqui, galera, só que eu tive que ir lá chamar ele, porque ele não sabia que eu tinha chegado ali. E aí o telefone não pega a área, entendeu? Não tem, passou a localização, galera, já era. Vai pela localização, que é a melhor coisa que você faz. Positivo? Mas graças a Deus chegamos aí, galera, chegamos. Passando umas dicas pra vocês aí, que é sempre bom passar, né, cara? A experiência nossa, passar pros outros aí. Já aconteceu bastante vezes isso comigo. É, o cara manda a localização de onde é que vai ficar, beleza. Você colocou aqui no Google aqui, ele vai te levar onde é que é pra ficar, entendeu? Só que aí às vezes os caras querem ajudar, simplificar, e acaba complicando, entendeu? Ele mesmo falou, ó, você vai passar na frente de uma fábrica de ração, se tu quiser pode dormir ali. E daí eu pensei, não, cara, eu vou dormir antes de chegar. Amanhã cedo eu vou de dia lá pra localização dele. E o que aconteceu? Certinho. Cheguei na localização, é que eu entrei por trás, entendeu, galera? O GPS me mandou lá por trás. Aqui é pela frente, a entrada principal. E eu entrei por trás e cheguei no mesmo local. E ele tava me esperando na frente, cara. Mas não dá nada, né, galera? Coisa que acontece aí. Beleza? Vou chegar ali, vamos jogar no chão e vamos pra casa, meu povo. É, galera, só cagada mesmo do GPS. O rapaz falou que agora era só ter tocado reto, cara. Só ter tocado reto e ia sair ali onde que ele tava. É, não precisava nem ter feito tudo que eu fiz ali de estrada de pedra, nada. Mas não dá nada, né, galera? A gente tá fora de casa, a gente não conhece, não adianta. Então, às vezes eu prefiro ir pelo GPS, que a gente não se perde. Às vezes se perde também. GPS gosta de fazer isso com nós, galera. Botar nós nessas buchas aí. Mas não dá nada. O que importa é que chegamos, galera. Chegamos, meu povo. Mais uma concluída com sucesso. Vou descarregar num condomínio aqui, galera. Só mansão, galera. Só mansão, rapaz. Ele falou que o Muco já tá chegando também. Então deu boa. Só alegria. Vamos descarregar então, né, meu povo? O rapaz já estão arrumando o muque ali. Eu tô soltando os pinos aqui, né? Depois é só dar ali. Aí, galera. Chuva que Deus manda ontem. Já sujou ele casão. Tem que dar um banho nele, parei. Agora eu tinha lavado só o cavalo. Tem que lavar a carreta também agora. Você tá doido. Tirar essa luva porque tá quente. E aí, ó. O container vai ficar nesses pilares aqui, galera. O container vai ficar bem aqui, ó. Então o Muque vai tirar de lá, vai dar um giro e jogar no chão ali, ó. Positivo. Costelei de 370. Vou mostrar pra vocês um negócio que eu tô achando estranho no costelete do rapaz aqui, ó. Fica escutando a lenta dele, quer ver, ó? Já vai fazer, quer ver? Ó. Que estranho, parece freio motor que fica fechando e abrindo. O que será que é, né? Ninguém sabe, com os comentários, hein? 19.370. Quer ver? Já vai fazer de novo, ó. Guardar e desamarrar lá. Depois tchau, obrigado. Vamos começar a erguer, galera. Tem que só esperar que ele me tirar o caminhão, entendeu? Ele ergue, eu já saio do caminhão. Então vou dar uma mão pra eles ainda pra encostar ali. esperar eles erguer mesmo, aí eu saio, entendeu, galera? Tem que cuidar que se chegar a arrancar aí com o container engatado ainda, dá o BO dos grandes. Agora só falta pegar o que me interessa, o Pix, galera. Pegou o Pix agora, ó. Beleza. Furei o banho, galera. Meu Deus, tô só pelo um banho, rapaziada. Saindo daqui, vou ir abastecer e tomar um banho, que eu tô podre. Ó, galera, ó. Vai vir novidade pra vocês essa semana. Camisetinha aqui, ó, da Pioneiro Baterias, galera. É, o seu caminhão necessita de uma energia top. Baterias Pioneiros, beleza? Vou mostrar pra vocês nos próximos vídeos aí o que que a Pioneiro tem pra nós aí, galera, beleza? Ah, galera. Agora sim. Banho tomado. Carrão abastecido. Já almocei também, aproveitei tudo de uma vez só, galera. Agora então é só acelerar. Beleza? Tô na cidade de quase Iraí. Tô quase em Iraí, no Rio Grande do Sul, galera. Positivo? Mas galera, agora deixa eu falar um negócio muito sério com vocês. Eu já recebi muitos comentários, muita gente falando: cara, vocês são loucos, viajar pra tão longe. Porque pra quem não sabe, a gente viaja onde tiver carga e estamos indo, galera. Aí o povo comentou assim: nossa, vocês são loucos, viajar pra longe, ainda mais com um caminhão velho assim. Dois motivos do porquê a gente não é louco. A gente é garantido já, galera, a gente anda garantido. Como assim garantido? Primeiro motivo é que eu conheço meu caminhão. Eu gosto do meu caminhão, eu conheço que ele tá bom. E o segundo motivo, galera, é o seguinte: a gente tem a proteção veicular da HD Proteção Veicular, rapaziada. Pra quem não sabe, quem não conhece, a HD, galera, cobre roubo, furto, colisão, cobre contra terceiros, cobre também danos causados pela natureza. Galera, a proteção veicular mais completa do Brasil é com a HD. Na HD, galera, por que que é diferenciado? Na HD existe um serviço que se chama destombamento resgate. O destombamento significa o seguinte, galera: se o seu caminhão, carro, qualquer coisa cair no meio de uma grota, então, galera, para isso significa o que? O reboque da assistência, ele não tem condições para fazer esse tipo de serviço de destombamento que cai lá dentro da grota. Então a HD conta com um serviço de destombamento resgate, galera. Você paga uma mixariazinha a mais no mês, mas você também inclui esse destombamento resgate na sua proteção veicular. Além disso ainda, galera, rastreador também. Ah, mas Diego, então é esse que é o motivo que vocês andam tranquilo nas estradas? Esse é um dos maiores motivos, galera. A gente anda com a proteção veicular da HD, anda rastreado, então não tem erro, galera. Se você quer andar com seu veículo tranquilo, faça a proteção veicular da HD Proteção Veicular. Galera, todos os contatos da HD tá aqui na descrição. Entre em contato com eles, fala que veio pelo canal Diego Bruno, que eu acho que rola um descontão pra vocês aí também. Beleza, meu povo? A HD é a mais top do mercado e a mais completa, galera. Positivo? Então, galera, HD, o melhor jeito de proteger o seu veículo. Vem você também.